Olá pessoal, voltando com mais vídeos para vocês. Que eu falo aqui é o Paulo Júnior. E galera, no vídeo de hoje vamos estar fazendo aqui um unboxing review dessa mesa de estilizadora aqui, que é a Deco LW. E desde já eu quero estar agradecendo que a XPEN por ter me mandado esse produto. Estou muito contente de estar podendo testar esse produto aqui hoje com vocês. E parece um produto muito bom, tenho grandes expectativas, tá? Então, sem mais delongas, vamos lá, beleza? Então é isso, pessoal. Estou aqui agora já com a mesa em mãos. Como vocês podem estar vendo, realmente parece um produto muito interessante, né? Já vou estar tirando aqui o plástico com vocês, tá? Lembrando, tá, pessoal, o link do produto vai estar na descrição do vídeo, tá? E também fixado aí no primeiro comentário na descrição, caso vocês queiram ver o produto em detalhes, tá? Então agora mostrando aqui a caixa para vocês, tá bom? Tem alguns amassadinhos aqui, né? Mas foi por causa do transporte. Infelizmente, o transporte dos correios no Brasil não é muito bom. Mas o produto em si é maravilhoso, tá? Temos que também um leve amassado aqui, mas nada de preocupante. E é isso, tá bom? E lembrando, né, pessoal, ela vem em quatro cores, o que realmente me agrada bastante, né? Vê aqui no caso a cor preto, né? A cor azul, a cor verde e a cor rosa, né? Ou seja, tem para todo gosto, né? Basicamente. Aqui algumas informações sobre o produto em si. Lembrando que a caneta, né, é 8.192 níveis de pressão, que é muito bom. Dessa nova tecnologia aqui, né, que é a X3, eu tô bem curioso para ver como que funciona, tá? Aparentemente deixou a caneta em si, né, ainda mais precisa. Tô bem interessado, tô bem ver essa parte. E também, né, temos aqui uma mesa bem grande, tá? De 10 polegadas, o que realmente é bastante coisa, tá? Espero que ela seja um tamanho bem legal, porque eu gosto de mesas maiores, tá bom? Então, né, pessoal, já tô morrendo de curiosidade aqui. Então vamos estar abrindo logo aqui para vocês estarem vendo, tá? E lembrando, né, também uma coisa muito importante é que ela tem o Bluetooth, né? Conexão Bluetooth, ou seja, é bem interessante também caso você queira trabalhar com ela sem cabos, tá? Eu tô mostrando pra vocês depois também como é que funciona, tá bom? Então vamos estar abrindo aqui para vocês. E já temos aqui a mesa em mãos, né? Vou estar tirando aqui primeiramente. Pô, ela realmente é bem grande, tá, pessoal? Tô bem contente com isso porque ela parece um tamanho realmente bem interessante, tá? Tem algumas informações aqui também. Mais sobre o material, mas enfim, deixando ele aqui de lado agora. Temos também a nossa caneta, né? E caneta boa também, tá? Realmente parece tudo de uma excelente qualidade, tá bom? E por fim, né? Temos aqui os cabos, tá? E eu imagino que os manuais de instrução, tá bom? É, realmente, aqui para. Deixando o link aqui para baixar o drive da mesa. E enfim, deixando isso aqui de lado agora. Temos esses outros dois aqui também. Que é um guia, aparentemente. Deixa eu ver. É, realmente, parece um guia de como tá fazendo as conexões, tá? Bem interessante essa parte também. E por fim, né? Temos aqui também esse outro aqui que também parece ser um manual, né? Os três são aparentemente manuais ou coisas relacionadas, tá? São todos guia. Mas enfim, bem interessante, tá? E agora temos aqui o que eu achei bem legal também, tá bom? Que ela tem conexão OTG, né? Pra quem não sabe o que é isso, ela também é possível estar utilizando no celular, tá? E caramba, velho, olha a quantidade de pontas que vem, pessoal. Meu, é muita coisa, velho. Está dando pra vocês verem direito no vídeo aí, tá? Mas são muitas pontinhas. Isso aqui é bem legal, tá? Porque essas pontinhas elas gastam com o tempo. Eu tô tendo uma quantidade maior, né? É interessante ali para você estar tá repondo elas, né? Conforme for passando o tempo, tá? Ali depois de 5, 6 meses de uso ali, ou enfim, de uso intenso, de 3 a 4 meses, talvez você já queira estar tá trocando, e é bem interessante vir essa quantidade de pontinhas, tá? Que são realmente bastante, né? Eu tô bem contente com isso, tá bom? Mas é uma mesa que eu pretendo utilizar bastante aqui no meu trabalho. E temos aqui o cabo principal, né? Lembrando, tá? Que ela é conexão tipo C, ou seja, isso é muito vantajoso, tá? Já é uma conexão mais moderna. Já, ou seja, é uma mesa mais moderna, né? Uma mesa mais atual, com tecnologias mais atuais. Isso é bem legal também, tá? Um cabo realmente de boa qualidade. Sente assim na hora que você pega o cabo. E essas proteções aqui também, né? Impede de estar tá quebrando o cabo. Isso é bem legal, tá bom? E temos aqui, né? Pra quem não sabe o que é isso, parece um anel. Mas na verdade, isso aqui é o que nós fazemos para nós estar tá tirando a ponta, né? Aqui do caso da. Como você pode ver, no caso aqui da caneta, né? Nós usamos aqui a chavinha para estar tá tirando a ponta, tá? Vou colocar aqui novamente. Prontinho. E temos essa conexão aqui, né? Que no caso é para conexão via Bluetooth, que nós vamos estar testando depois, tá? E temos esses dois cabos aqui, né? Que pode ver que é USB 3.0, que é bem interessante também. Temos aqui um adaptador para USB tipo B, né? E temos esse adaptador para USB tipo C, tá?
O que também é interessante, caso você tenha um celular um pouco mais antigo, você também pode trabalhar mesmo com um celular mais antigo, também você pode trabalhar com ela, tá bom? Vamos ver se tem alguma coisa aqui, pessoal. Mas não, aqui nada mais, tá? Só as coisinhas aqui mesmo da caixa, tá bom? Então, como vocês podem estar vendo, é bastante coisa que vem, né? Gostei bastante das conexões, bem interessante. É uma mesa que ela tem uma tecnologia mais moderna, uma tecnologia mais atual. O que tá me deixando bem animado, né? Pra estar testando o material, então vamos estar testando nesse exato momento, beleza? E aqui está a mesa, né? Lembrando que a minha aqui veio na cor azul, tá? Que é uma cor bem bonita, bem interessante já, um azul um pouco mais escuro, né? Mas um pouco fosco também. O tamanho dela me agrada bastante, tá? Realmente é o que eu gostei mais nessa mesa até o momento. É o tamanho, tá? Como você pode ver, é mais de um palmo, tá? E olha que minha mão é grande pra caramba. É mais de um palmo aqui, tranquilamente, tá? Vamos estar removendo aqui a película agora. Temos aqui a nossa mesa digitalizadora da X-Pen. Lembrando que ela vem com alguns botões aqui de acesso aqui do lado, né? São, no caso, 8 botões aqui de atalho, o que também é muito interessante, tá? Pode facilitar bastante ali, tu bem tá configurando alguns atalhos ali, né? Para quem já trabalha com arte digital, sabe o quão isso é importante, né? E por último, tá? Vamos estar vendo aqui a nossa caneta, né? Que eu tô bem curioso, parece uma caneta bem bonita, tá? Caramba, bem interessante mesmo, tá, pessoal? Tem uma boa pegada, tá? Ela tem um pezinho interessante, tá? Não é muito levinha, não. Ela tem um certo peso, que é bem interessante também, tá? Vem aqui o botão, né? No caso, são 2 botões aqui de atalho também na própria caneta, que a gente pode estar configurando. Ela tem uma aderência bem interessante, né? A pontinha aqui na mesa, tá? E voltando aqui agora, galera, já tô com ela instalada aqui, tá bom? Só no jeito aqui pra estar utilizando aqui no meu PC, tá? Lembrando que eu tô utilizando ela via cabo, né? Aqui no caso. E como eu sou canhoto, né? Eu configurei ela pra estar rotacionando em 180 graus, tá? E lembrando, tá bom, que ela fica com um LEDzinho aqui, também aceso, né, que eu achei bem legal, tá, indicando aqui o funcionamento, tá bom? Agora eu vou estar passando aqui pra tela do PC, tá? Eu tô usando aqui o software do Krita, né, pra estar fazendo aqui uns testes iniciais com a caneta, tá bom? A aderência da caneta ali também na mesa eu tô achando bem legal mesmo, tá bom? Se assemelha bastante ali a uma folha, né, uma folha com uma leve textura, o que dá ali uma certa aderência ali à caneta, o que simula melhor, né, como se você estivesse realmente trabalhando em uma folha de papel. E para mim, né, que sou artista mais focado na arte do tradicional, onde eu trabalho muito mesmo com papel em si, isso me agrada bastante, pois não se distancia muito da mesma pegada ali como se fosse um lápis realmente aplicado em uma folha, tá? Então, o que você pode estar vendo, tá bom? Fazendo uns testes iniciais aqui com vocês, tá? Ela tem um nível de pressão que você controla com muita facilidade, tá bom? Como você pode estar vendo, eu tô passando aqui bem de levinho. Aqui também já tô passando um pouco mais forte, tá? Eu tô utilizando um pincel também que ele tem uma textura mais simulando um lápis, tá? E agora também, né? Quero estar falando um pouquinho sobre a caneta em si aqui, tá? A caneta, ela é muito boa, tá, pessoal? Ela não tem mola, né? Ou seja, ela é ainda mais fácil de usar, tá? Conforme você aperta aqui, ela aparece muito rápido aqui no PC, tá? Como você pode estar vendo. A caneta, ela tem uma velocidade muito boa de resposta, tal. Os botões em si são bem firmes, não aqueles botões que fica mexendo e nada. Todo o material em si ele tem uma construção muito boa, tem uma resistência muito boa, tá? E isso realmente me agrada bastante, beleza? E só lembrando, tá bom, pessoal, caso você tenha curiosidade, tá? Essa luvinha que eu estou utilizando aqui não veio junto com a mesa, tá? É uma luvinha que eu já tinha aqui em casa, tá bom? Caso vocês estejam se perguntando isso, tá? Eu ainda não configurei aqui todos os botões de atalho, mas ele já vem com alguns pré-configurados também que são bem interessantes, tá bom? Inclusive esse daqui, né, se eu não me engano, que é onde você abre as configurações da mesa, né? Então, aqui ó, eu baixei o drive da mesa aqui, como vocês podem estar vendo aqui, tem todas as configurações, né, para você estar aí modificando a mesa de acordo com o seu gosto, né? No caso, como eu sou pessoa canhoto, eu coloquei a rotação de 180 graus, né? E aí agora ela fica inverso, né? Basicamente, para mim é o que funciona, tá? Mas como vocês podem estar vendo, realmente me agradou bastante todo o material, tá? Toda a qualidade, a construção do material. Até esse software também eu achei muito bem arrumadinho, né? Dá pra ver que realmente é algo que eles têm um cuidado, eles têm um zelo dos seus produtos, tá? Então, pessoal, agora só mostrando pra vocês agora a configuração dela por Bluetooth. Eu desconectei aqui o cabo, né? Como vocês podem estar vendo, tá bom? Agora que eu desconectei o cabo, ela fica com essa luzinha azul acesa, tá? Antes ela tava piscando a luzinha vermelha, agora ela fica essa luzinha azul. Imagino que seja porque tá via Bluetooth, tá? E tô usando aqui também, né? O pendrive que você conecta via Bluetooth aqui diretamente no PC. E como vocês podem estar vendo, ela não tá conectada em nada. E como vocês podem estar vendo, tá? Ela funciona tranquilamente aqui também via Bluetooth, tal, tá? Que eu achei bem legal. É bem interessante mesmo essa tecnologia, tá? Onde você não necessita utilizar um cabo, né? Pra estar utilizando ela aqui no PC. Obviamente vai ser por bateria, né? Você vai ter um tempo limitado, você não vai poder desenhar assim infinito. Mas em algumas situações isso é bem útil, tá? Eu achei realmente bem interessante essa tecnologia dela, que vem por Bluetooth, que você pode usar diretamente aqui no PC, tá? É bem interessante também, tá bom? Como você pode estar vendo, né? Tá funcionando aqui o pincelzinho aqui, tá? E ela tá totalmente aqui sem conexão, né?
onde ela fica com esse LED azul aceso. E como você pode estar vendo, né, o funcionamento da caneta é literalmente o mesmo, tá? Ela não tem um tempo de delay via Bluetooth, que eu também me agrada bastante. Ela tem uma velocidade muito boa, mesmo via Bluetooth. Isso me deixa bem impressionado, tá? Como você pode estar vendo aqui. Mesmo com o Bluetooth, ela não tem nenhum delay. Na mesma hora que eu passo o traço ali, o traço sai aqui na folha. O traço sai aqui na tela, né? O que isso me agrada bastante também, tá? Ela tem a mesma resposta ali no nível de pressão, né? Você pode estar vendo também, ó. Sem nenhum mistério, tá bom? Consigo fazer traços bem fortes, né? E traços também ali bem leves ali da mesma forma, tá? Então é isso, tá bom? Que eu queria mostrar pra vocês. Essas funcionalidades, né, dessa Deco LW. Me impressionou demais. Assim como eu tava imaginando. Realmente é uma mesa de uma excelente qualidade, tá? Que vale muito a pena, sem dúvidas, tá, galera? Lembrando, tá bom, que o link vai estar na descrição do vídeo, beleza? E agora, tá, vamos estar trazendo aqui uma ilustração digital com elas, onde eu vou estar fazendo aqui um desenho no Krita, né? E daqui a pouquinho eu volto aí com vocês, tá?
voltando aqui agora, pessoal, no finalzinho do vídeo, só pra estar trazendo aqui minhas considerações finais sobre o produto. Já finalizei ali a ilustração, como vocês podem estar vendo aí na tela agora. É uma arte autoral, né? Eu mesmo queria essa ilustração, tá? Queria desenhar algum personagem, mas depois eu falei, ah, vou criar alguma coisa. Fazia tempo que eu não fazia nenhuma ilustração assim, né? Autoral. E, pessoal, eu tenho gostado bastante ali do processo com ela, tá? Como eu falei pra vocês, todo o material é bem construído, né? Bom, os botões não são moles, ele tem um bom toque, né? Tudo é realmente bem firme, bem sólido, tá? Em questão de qualidade. O que me agrada bastante, né? Porque mostra que tem uma durabilidade muito alta, né? O que é importante, né? Se você quer comprar um produto como esse. Aquela textura que se assemelha levemente ali a uma folha, com certeza é algo que vai estar te ajudando bastante. Caso você queira iniciar no digital agora, né? Queira transicionar do tradicional para o digital. Com certeza essa textura, né? Essa leve é uma textura bem fina, tá? Mas essa leve textura que tem aqui nessa parte aqui de trabalho, com certeza vai estar ali te dando uma certa naturalidade ali, né? Como se você realmente estivesse trabalhando com lápis em cima de uma folha, tá? O que essa mesa entrega aqui é sacanagem, velho. Pelo preço que ela é cobrado. Então, eu agradeço demais aí a XP Pen, né? Por ter me dado essa oportunidade de estar testando esse produto, esse material. Tá? Que é realmente um material muito bom, de uma excelente qualidade. Ele entrega muito, né? Pelo valor que ele é cobrado, tá? Então, eu diria que é ali um excelente custo-benefício, tá? Pelo valor que ele é cobrado, com certeza entrega muito mesmo. O tamanho dela é muito bom, a caneta eu gostei bastante, tá? Todos os recursos que ela vem, tanto ali a conexão Bluetooth, como a conexão ATG, né? Que eu nem mostrei aqui no vídeo, mas caso você tenha um celular, você pode utilizar ela no celular, como eu mostrei pra vocês com aquelas duas adaptadores lá. Você também tem a possibilidade de utilizar ela no celular, o que também é uma vantagem que eu diria muito boa, né? E como eu falei pra vocês, pelo valor que essa mesa é cobrado, cara, nessa faixa de preço, com essa tecnologia, com esses recursos, né, é realmente ali um custo-benefício muito interessante mesmo. E com certeza, né, eu me animei muito a voltar a trazer artes aqui no digital, aqui no canal. Essa mesa que a XPP me mandou realmente é impressionante, eu gostei bastante de trabalhar com ela, o que me agradou bastante. Eu pretendo trazer mais conteúdo com essa mesa aqui também futuramente, mas é Speed Paints, tá bom? E caso vocês tenham interesse, né, conhecer mais do material, vou estar deixando ali o link, né, lá pra loja da XPen, tá bom? Onde vocês vão estar vendo esse material lá, tá? E também vai estar vendo todos em detalhes ali, também caso você tenha interesse em comprar, tá bom? Então é isso, pessoal. Agradeço demais a todo mundo que chegou até aqui no vídeo. Agradeço demais a presença de todos vocês. Ficou um vídeo um pouquinho mais grande, mas acho que foi necessário. Eu falei tudo que necessitava sobre o material. E caso você tenha alguma dúvida a mais, deixe nos comentários, tá bom? Ou caso tenha alguma sugestão de vídeo para trazer futuramente, também deixe nos comentários. Ou caso também, né, vocês queiram ver algum outro desenho feito a arte aqui no digital, né, que é algo que eu pretendo trazer aqui mais no canal. Mas caso vocês queiram ver algum personagem específico, alguma fanart, alguma arte autoral, alguma arte de criação, né, como eu fiz essa daqui nesse vídeo, deixa também nos comentários, tá bom, que eu posso estar também, né, tendo isso como rumo para estar trazendo nos próximos vídeos sobre esse material ou sobre arte no digital no geral, tá? Então é isso, valeu, até uma próxima e falou!